Fábio Debona. É isso mesmo, olha aqui, ó. More lavanderia, mop limpeza prática, olha aqui, ó. Botou aqui, ó, molhou por aqui, já botou aqui, secou aqui, você não molha suas mãos. É uma maravilha. E esse equipamento por R$89,90 e 10% de desconto à vista aqui. Debona Materiais de Construção e Engenharia, Ducha Elétrica Zagonel, tecnologia eficiente. E essa é preta para não encardir. Sempre lindona no seu banheiro e tem um LED com um indicador da temperatura. A R$149,00 e, é claro, 10% de desconto. Debona, mais de 5 mil itens para você aqui na 904, número 1115.